O que é a avaliação fetal de primeiro trimestre? É um ultrassom realizado entre 11 semanas e 13 semanas e 6 dias de idade gestacional, no qual são avaliados anatomia do feto, marcadores ultrassonográficos de síndromes genéticas, Doppler das artérias uterinas. Como é feito a avaliação fetal de primeiro trimestre? Utilizando equipamentos de última geração, nossos profissionais conseguem avaliar a anatomia fetal relativa àquela idade gestacional com detalhes, detectando precocemente possíveis alterações estruturais no feto. Algumas alterações detectadas são passíveis de correção ainda intraútero, e com a detecção precoce, é possível planejar o tratamento de maneira mais segura. Na avaliação fetal de primeiro trimestre, é realizado o rastreamento de marcadores ultrassonográficos que, quando presentes, podem aumentar o risco de condições genéticas, como, por exemplo, a síndrome de Down, cardiopatias congênitas e até mesmo defeitos do tubo neural. Os principais marcadores são translucência nucal, osso nasal, ducto venoso e regurgitação tricúspide. Além disso, fazemos o estudo Doppler das artérias uterinas, aferimos a pressão arterial e fazemos a anamnese, história clínica da paciente, para rastreamento de pré-eclâmpsia. Todos esses dados são registrados em um software validado internacionalmente pela Fetal Medicine Foundation, gerando um cálculo de risco individualizado. E ao final do exame, conversamos com a paciente e família, orientamos sobre os resultados, riscos e, caso algum risco esteja aumentado, orientamos quais os próximos passos a serem dados para confirmação ou exclusão do diagnóstico e, se houver tratamento, qual seria. Importante lembrar que a avaliação fetal de primeiro trimestre é um teste de rastreamento e não um teste diagnóstico. Ele irá determinar se a chance do bebê ter alguma alteração genética ou a gestante ter pré-eclâmpsia é alta ou baixa. Realizar a avaliação fetal de primeiro trimestre com um profissional habilitado é de fundamental importância para o acompanhamento adequado da gestação, por permitir o rastreamento de alterações fetais e maternas em idade gestacional precoce e permitindo um planejamento seguro da gravidez.